Muito bem, continuando para não perder tempo, vamos direto ao ponto. Então, não consideramos, segundo a exegese correta, não consideraremos Javé como sendo outro Deus. Aí continuaremos, desculpe, estou sem blusa, continuaremos sendo monoteístas. Mas, então, temos que considerar que Elohim criou um Deus, um anjo fazedor. Um anjo com caráter divino. Pronto. Isso faz com que a gente não seja politeísta, mas não são dois deuses, é um Deus verdadeiro, Pai Todo-Poderoso, Criador de todas as coisas, seu Filho Jesus Cristo, por meio de quem tudo veio à existência e sem ele nada do que existe foi feito. Esse é o Deus verdadeiro. E um anjo fazedor, Javé, que foi criado para fazer, segundo nós já mostramos nesses dois livros aqui, e nós vamos mostrar de novo. A tradução, toda a Bíblia hebraica tem esse texto. Meir Metzila Malamed faz a tradução em bom e claro português. E Rick Berry, não é Henrique Rick Berry, não, viu? Não sei o primeiro nome dele, mas vou procurar aqui. Faz a tradução em inglês. Então nós temos a tradução em inglês. E nós temos a tradução em português. Então aqui é George Rickaberry faz a tradução em inglês do texto original em hebraico, mostrando claramente que no sétimo dia, no dia sétimo, é que eu botei o lápis, está aqui, no dia sétimo. Cadê o 2? Já estamos em Gênesis 2. Já estamos no capítulo 4, cara. Gênesis 1, Gênesis 2. Que no sétimo dia, aqui. Asher Bará, olha só, Asher Bará Elohim Lahashot, traduzido em inglês, que Deus havia criado para fazer. Em inglês, vou ler, which had created God to make, em inglês. E se formos a Meir, eu disse que não ia mostrar. E se formos a Meir Metzila Malamed, vamos encontrar a mesma coisa em português. Então, quem quer e quem sabe, faz. Lá vimos em inglês e aqui vamos encontrar em português. Porque nele Deus cessou sua obra. Porque nele Deus cessou sua obra. Que criou Deus para fazer? Está aqui, nesse pedacinho. Cessou sua obra, porque nele Deus cessou sua obra, que criou para fazer? Porque nele cessou sua obra, que Deus criou para fazer. Criou o estado do lado, criou Deus para fazer. Está aqui em bom português, traduzido por Meir Metzila Malamed. Então, em português aqui, em inglês aqui, Javé não é um Deus. Dentro da minha concepção exegética hermenêutica, não é, portanto, um Deus. É um anjo com caracteres de divindade. Basta dizer isso e nós não seremos considerados politeístas. Agora, acham que nós somos estúpidos e aí o que é que fazem? Fazem a seguinte tradução. Olha, acham que nós somos burros. Acham que nós somos burros. E Deus abençoou o dia sétimo. Vou apresentar bem. Pois descansou. Depois da sua obra da criação. Olha que safadeza. Isso é safadeza.
se nós temos dois livros ali que traduzem do original hebraico, mostrando o original hebraico. Esse não mostra, esse está só em português. A Bíblia de Jerusalém. Mas aqui há uma estupidez que querem que considere a gente burro. E aí, que Deus... Vou ler de novo a estupidez. Que Deus... e descansou depois de toda a obra da, a sua obra da criação. E descansou depois da obra da sua obra da criação. Vou apresentar novamente. E descansou, o lápis está em cima do texto, e descansou depois da sua obra de criação. Isso é estupidez, isso é burrice, isso é considerar que nós somos estúpidos. Por quê? Porque seria muito fácil a igreja cristã abrir o jogo e dizer Elohim, junto com Reshit, criaram um anjo poderoso com caráter de divindade. E esse anjo poderoso é chamado, no ocultismo, não, ele é chamado de Javé. Mas querem considerar que ele seja igual a Elohim, seria uma estupidez, seria um absurdo, porque Elohim é incriado, criador incriado, motor imóvel, Senhor de todas as coisas do céu, da terra, do visível e invisível. E por incrível que pareça, se nós pegarmos a Bíblia mais bela do mundo, que deveria estar na tradução certa, mas a de Jerusalém também devia, nós vamos encontrar aqui a mesma besteira. Deus abençoou o sétimo dia. Está aqui em verde. Deus abençoou o sétimo dia porque nele cessou a sua obra de criação. Estúpidos, ignorantes, acham que eu sou burro? Você acha que os cristãos são burros? Vocês da hierarquia católica, vocês tradutores, nesse complô para fazer com que Javé seja igual a Elohim, ainda vão dizer, olha só, a estupidez das estupidezes, ainda vão dizer no original hebraico que Javé e Elohim, vão misturar os dois termos, dizendo que Javé é Elohim. Gênesis 2 tem aqui a estupidez de no capítulo 2 dizer assim, aqui está, na tradução está Javé Deus. Aqui eu estou apontando, porque Javé Deus, olha só, Javé Deus, no original hebraico é Javé Elohim. Olha, Javé é Javé e Elohim é Elohim, não são os dois. Portanto, é uma calamidade, é uma coisa absurda dizer Javé Elohim. É dizer preto, branco, é dizer um quadrado redondo. Javé não é Elohim, Elohim é o Deus verdadeiro, El Elion. Javé é um anjo poderoso criado para fazer, com caráter de divindade. Bastava dizer isso. Então a igreja cristã acha que nós não somos suficientemente inteligentes para entender isso. Isso nos manteria como monoteístas. Só há um Deus todo-poderoso que faz todas as coisas. El e seu Filho único, Jesus Cristo, por meio de quem tudo foi criado. E eles criaram Javé no sétimo dia. E isso só veio a ter repercussões na Terra a partir do ano 1450 a.C. Né? Esse papiro foi achado no Egito, né, pelo professor Smith, John Smith. Então, Javé é um anjo com poderes divinos criado por Elohim para fazer. Então, é só dizer, ele não é um Deus. Ele é um anjo com caracteres divinos, com poderes divinos, porque ele tem uma missão. E para essa missão ele precisava desse poder. Só que não é Deus. E isso nos deixaria entre as religiões monoteístas. Simples assim. Mas acham que nós somos burros. E aí o texto ainda tem a disfarçatez de dizer Javé Elohim. Javé Elohim, meu Deus do céu. É dizer um quadrado redondo. Porque Elohim é redondo e Javé é quadrado, no sentido esotérico, porque o redondo quer dizer infinito, o círculo, e o quadrado quer dizer a matéria. Então dizer Javé Elohim é pegar um círculo e querer que ele seja redondo, quadrado, ou um quadrado e querer que ele seja redondo. Entenderam bem?
A estupidez que estão querendo enfiar na cabeça da gente é um complô feito a partir do hebraico. Mas acontece que os tradutores do hebraico, como mostrei para vocês já, aqui Meir Malamed e Jorge Rick Berry, eles traduzem correto, ao pé da letra, como está. Mas, se você pegar a Bíblia de Jerusalém, ela vai dizer que Javé é Deus, só que vai dar outra criação. Então, há uma primeira criação e depois diz. Esta é a história, nós vamos mostrar o segundo texto. Vai dar outra criação. Então, Gênesis 2 é outra criação, portanto, é outra divindade. Javé tem poder de criar, mas já mostramos. Mas é um poder diferente do de Elohim. Então, não queiram nos considerar burros. Não queiram. Javé é um anjo. Está claramente mostrado aqui. Vou repetir. Moisés tendo a visão de Javé como um anjo. E então, querer considerar Javé um Deus igual a Elohim é a maior de todas as estupidez que a gente pode imaginar. Estupidez ou estupidez, não me vem agora. Agora, aqui está. Moisés está vendo no arbusto, na sarça ardente, um anjo. E esse anjo, como eu disse, vai aparecer a Abraão. E esse anjo, depois Jesus Cristo diz que Abraão viu ele refletido na forma desse anjo. Então, não tenha dúvida. A maior estupidez é a Bíblia dizer Yahvé Elohim, um quadrado redondo. Bom, feito isso, vamos continuar. Decidimos mostrar então aqui que o Demiurgo, Javé, tem a forma de um ovo. Ele é mais ou menos, foi criado de tal maneira que ele tenha uma parte clara, exterior, que é ele mesmo imutável, e uma parte, vamos dizer assim, não clara, que é a parte da gema do ovo onde ele cria. Vamos mostrar uma figura, outra figura semelhante, aqui agora dentro de um prato. Então, Javé é isso, um ser bipolar com dois polos, ele mesmo imutável, que é a clara do ovo. Aqui está bonitinho porque está redondinho. Depois tem o prato e a colher. E a parte gema, onde ele vai fazer a criação dele. Então, ele é um anjo criador. Então, é só não dizer que é um Deus criador. E aí nós saímos da história do politeísmo. É difícil entender isso? Não. Bastava a Igreja Católica considerar que nós não somos estúpidos e explicar. Católica só não, porque o judeu embarca nessa, o islamismo e o cristianismo e o judaísmo. Então, é um complô. Usamos a Bíblia mais bela do mundo para mostrar a vocês a ilustração de que Javé recebeu o material para criar. Aqui está a figura dele criando os animais. Já mostramos pela segunda vez. Aqui está a figura dele criando o homem, mas ele cria isto a partir de uma substância que é dada a ele. Assim como ele é criado, é fornecido a ele o material, a argamassa, para que ele possa modelar. Ele vai modelar. E Javé modela o homem. E Javé planta um jardim no Éden. Então, ele é um anjo fazedor. Ele não é capaz de criar isso aqui. Isso é a substância, né? Ele não é capaz de criar a substância, né? Então, ele já recebe a substância. Ele recebe material. Ele é o mestre de obras, que obedece ao mestre arquiteto, que é Elohim. E aí, para cúmulo da estupidez, então, no Gênesis 2, a Bíblia diz, que coisa absurda, abstrusa, Gênesis 2 vai dizer, vai chamar ele de Yahvé Elohim. Olha, está aqui na Bíblia de Jerusalém, Yahvé, e está aqui Deus. No original hebraico, Yahvé Elohim. Deus. Yahvé Deus. Ora, Yahvé não é Deus. Yahvé é um anjo. Com poderes divinos? Sim, com poderes divinos.
mas não é Deus. Bastava dizer isso. Bom, continuemos. Estão querendo nos fazer de idiotas, de burros. Isso é um complô que envolve uma multidão de gente. A hierarquia católica, né, os teólogos católicos, os tradutores todos, porque não conheço nenhuma tradução a não ser essas duas, mas não estou dizendo que não haja. Eu não conheço. Que diga a verdade, que traduza ao pé da letra e que não chame Yahvé Elohim, que é um quadrado redondo. Então, vamos lá. O texto em hebraico original está pequenininho. Está aqui, ó. Dentro desse retângulo está aqui o hebraico original. No princípio, em Reshit, Elohim criou o céu e a terra. Bará. A palavra Bará só é atribuída a Elohim. Javé não tem a palavra Bará. Quando nós formos ver Gênesis 2, nós vamos ver que a Bíblia vai dizer que este é o princípio da criação, quando Javé fez o céu e a terra. A origem da criação, não vou mostrar na Bíblia não, vou mostrar no texto. Tem aqui no texto. Então, Bará quer dizer tirar de si mesmo. Então Elohim é capaz de tirar de si mesmo a substância. As águas superiores, Shamaim, e as águas inferiores, chamada Eretz, o elemento seco. Comparando com Gênesis 2:4, aí é outra criação. Gênesis 2:4. Ali seria o começo de Gênesis 2, e não lá onde fizeram a divisão, como eu disse a vocês. Onde fizeram a estupidez, inclusive o próprio meio Malamed faz isso, olha só. Que coisa triste, me entristeceu muito. Gênesis 1, tá? Bereshit, Sefer Bereshit, e aqui ele faz a divisão, Gênesis 2. Mas aqui ainda não é Gênesis 2. Gênesis 2 só vai começar no versículo 4, que vai dizer: essas são as origens do céu e da terra. Vou botar meu dedão? Não, vou botar o lápis. É outra criação. Vou apontar, hein? Leiam, leiam. Estas são as origens do céu e da terra. Gênesis diz: Bereshit bará Elohim. No princípio, Deus criou. Javé não cria. Estas são as origens do céu e da terra. No dia em que Javé fez a terra e o céu. Fez. Yash. Então, e toda a planta do campo. Então, tá vendo, ó? No dia de fazer, deixa eu pegar o verbo, no dia de fazer, podem pegar o teu, de fazer, fazer não é bará, fazer, fazer é modelar, é construir, é montar. Então, Javé não tem o poder de bará, de criar, ele faz. Então, não é um Deus, ele é um ser divino. Pronto, bastava dizer isso e estava desfeita a confusão, e nós seríamos considerados uma religião monoteísta, mas aí eles fundem Javé com Elohim e querem nos impingir que Javé e Elohim são a mesma pessoa. E essas alterações foram feitas no correr da Bíblia toda, desde lá o início, em que Abraão ora fala com Elohim, ora fala com Javé, com El Shaddai, aliás, ora fala com Javé. Impossível. Impossível, porque na época de Abraão, 2.000 anos antes de Cristo, Javé ainda não existia. Na terra, a ação dele não se fazia sentir. Segundo o professor John Smith, né, então acho que da Harvard, e as pesquisas de 25 anos, então a ação de Javé na terra só começa a acontecer a partir do ano 1450 antes de Cristo. Antes disso, não há ação de Javé na terra, só Elohim. Tá claro? Não seria fácil? Você não entenderia isto que eu estou dizendo? Um anjo poderoso com caracteres divinos, copiado de Marduk lá da Babilônia, que é o Demiurgo, ou seja, um ser que apenas modela, pega o material, argamassa, o cimento, a pedra brita e tal, mistura tudo e vai fazer agora a casa, que é a construção do mundo dele. Fazer é o verbo que está, mostrei a vocês. Né, fazer, enquanto que Elohim, bará, cria. Uma coisa é criar, outra é fazer. E ainda querem nos fazer a estupidez
Até o Meir Malamed faz isso. Que desgosto meu, meu Deus do céu. Como fiquei triste quando ele coloca aqui Yahvé Elohim. Deixa eu ver se eu encontro aqui. Ele traduz pelo o Eterno Deus. Ele vai colocar, misturar Yahvé com Elohim. Vamos ver se eu encontro. Vamos lá, vamos Marlanf, vamos. Dois. Tá aqui. Tetragrama. Yahvé. Yod Revalhe. E na continuidade aqui está Elohim. Yahvé Elohim. Estão brincando comigo. Yahvé Elohim é um quadrado redondo. É possível? Impossível. E aqui está Meir Metzila Malamed. Aqui está no original em hebraico. E Meir Metzila Malamed diz em que o Eterno Deus, olha só, ele dá uma fugidinha. O Eterno Deus, não diz Javé Deus, né? Ou Senhor Deus. Então tudo é um complô para, supondo que nós somos burros suficientes e não entenderíamos que o Deus verdadeiro, onipotente, onisciente, onipresente, com seu filho, que tem sua essência, substância e existência, criaram Javé e deram ele a substância para ele fazer a sua criação. E aí, Meir Metzila Malamed diz o que já mostrei para vocês. É outra criação. Olha que diferença. No princípio, Deus criou o céu e a terra. De Gênesis 1. Criou, bará. E aí, o que é que Meir Malamed Metzila diz? Aqui está. Elé Toledot. Está em hebraico, hein? Está em hebraico. Começa daqui para cá. É da direita para a esquerda. Elé Toledot. Essa é a geração, não é a criação. A criação, bará, quem faz é El, Elohim. El com Reshit. E Javé, no Gênesis 2, o que é que ele faz? Ele faz a geração. E o verbo que ele faz aqui, no dia em que ele... no dia de fazer, ó, não sei se vocês vão ver, né? No dia sétimo e santificou. Essa é a origem da terra, no dia de fazer. Começa aqui, ó, o 2 seria aqui, 4, né? Gênesis 4. Estas são as origens do céu e da terra, ou serem criados, não foi criados, no dia de fazer, ó, bem pertinho, fazer o Eterno Deus, é a solução que ele acha para fundir Javé com Elohim, a terra e os céus. Nós não somos estúpidos, saibam disso. Digam a verdade, nós entenderemos. Um anjo com poderes divinos para criar. É isso. Só isso. Simples assim. E aí, vou mostrar aqui como é que eu fiz pegando do original hebraico. Estas, Gênesis 2:4. Estas foram as gerações da terra e do céu quando foram criados. Nessa versão, Eleber, Ribarão, Verraeré, Sassamaim e Toledot. Está aqui. Aí eu tirei do original hebraico e colei. Então, geração. Então, Elohim, Bará, cria. E Javé, Toledot, gera. Faz. Yash. Dois deuses diferentes, não dois deuses. Não somos politeístas, somos monoteístas. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Estou firme nessa fé. Um só Deus Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra e todas as vezes, e seu Filho Jesus Cristo, por quem tudo foi feito, e sem ele nada do que existe veio à existência. Pronto, há um só Deus. Então Javé não é outro Deus. Javé é o Demiurgo, ou seja,
um mestre de obras que recebe material para fazer. Pronto, só isso. Digam isso e nós entenderemos. Traduzam assim e parem de fazer a besteira de colocar no dia em que Deus terminou a sua obra. No sétimo dia, abençoou o sétimo dia porque nele tinha terminado sua obra. Nada, porque nele criou, Deus criou um ser para fazer. É assim que está no original hebraico. Continuemos. Então, estas são as origens do céu e da terra, seria a tradução correta, quando foram criados. No dia em que o Senhor Javé Elohim fez a terra e o céu. Está assim nas traduções. Olha só. Nas traduções está como está aqui. Que maravilha. Ó. Estas. Quatro. É a criação de Javé. Então é outra criação. Lá diz Bereshit Bara Elohim. No princípio Deus criou. Aqui diz, estas são as origens. Origens, né? É Meir Metzila Malamed e diz a geração. E cada um vai encontrar um termo para não usar a palavra criação. Por quê? Porque só quem cria, Bará, é El. Mas vamos cometer a estupidez de dizer que Javé Elohim fez a sua obra. Não somos burros. Então parem de nos considerar burros. Esse vídeo é muito parecido com o anterior, mas vou ter que parar aqui. Não vou além dos 26 minutos. Então vamos parar por aqui. O trabalho é grande, é longo, então tenham paciência. Eu vou ler todo para vocês.